Bom dia, meus amigos. Eu estou embarcando o trator agora para levar para outra fazenda lá, fazer outro trabalho lá, terminar dessa aqui. Agora estou embarcando o trator para levar para outra fazenda. Vocês estão vendo aí. Pois é, galera, vocês estão vendo aí uma prancha nova, uma prancha boa de embarcar. Não dá muito trabalho. Não precisa subir em rampa, entendeu?